senhoras, boa tarde. Excelências, boa tarde. A MDM anunciou que na Zambésia houve fraudes nas eleições. Esta anúncia foi feita agora em dezembro. Mas não são fraudes. São os militantes do Partido Republicano de Moçambique que não votaram para a MDM, que não votaram para a Renamo, que não votaram pela Frelimo e que não votaram pelo Partido Republicano de Moçambique porque não podem votar. Obrigada.